No meio da realidade, qualquer pessoa pode aparecer. Estúpida! Estúpida! Não é preciso chamar ajuda. Está a pedir isso. Quando é que está? É difícil para a minha comunidade. É preciso ajuda? Pode seguir o seu caminho, se faz favor. Pode seguir o seu caminho, se faz favor. Ok. Buddy, you're a boy, make a